September we met, I could tell by your smile. You hadn't been with a good girl like me in a while. Yeah, you were impressed, couldn't leave me alone. Stop, cuidado! Puxa! Gustavo, puxa! Olha, olha o rolamento, Gustavo! Gustavo! É você, porra! Ô, Gustavo! Não pula na corda, não! Vai lá! Vai! Gustavo, não pode ficar pulando a guarda, Gustavo. Olha o Matheus, olha o Matheus. Gustavo, olha o que o Matheus está falando, Gustavo. Dá para recuperar, vambora, Gustavo. Dá para recuperar, vambora. Vambora, Gustavo. Bora que dá, bora que dá, Gustavo. Vambora. Bora, bora que dá isso, bora que dá. Bora, moleque! Bora, bora!